Olá, boa tarde. Está começando mais um Form Design com muitas informações para quem quer construir, reformar ou decorar. Então roda aí os nossos destaques de hoje. Vamos apresentar uma decoração clássica, marcada pelo requinte e linhas elegantes em seus ambientes. E vai saber como a tecnologia está criando novas possibilidades de mercado com os drones. Mas antes, eu quero que conheça uma empresa reconhecida no mercado por executar serviços em alta performance. Confira! E agora eu quero falar de qualidade e de exemplo de vida, empreendimentos diferenciados com a responsabilidade de transformar a forma de viver numa cidade mais acolhedora e tudo isso de uma forma sustentável. Ainda bem que existe uma pedra no seu caminho. Ainda bem que existe uma pedra no seu caminho. A pedra usada para construir hospitais que salvam vidas, creches que dão esperanças às crianças, ruas e estradas que abrem os nossos caminhos para o progresso e o lar que a sua família mora. Ainda bem que existe a SAID. SAID, a pedra que todo mundo deseja no seu caminho. Por tudo isso que você precisa conhecer como a SAID empreende, empresa com quase 60 anos de atuação, produzindo pedra britada, desenvolvendo loteamentos em diversas cidades, executando pavimentação e terraplenagem. SAID, a pedra que todo mundo deseja no seu caminho. E sem perder tempo, você fica agora com o quadro que faz sucesso a cada visita na casa de renomados profissionais da arquitetura e decoração. É o Me Convida para Entrar? Confira! Aqui no Form Design, você já acostumou a ver profissionais apresentando lindos projetos e decorações que encantam qualquer pessoa. Mas hoje nós vamos conhecer a casa de uma profissional que segue tendências e tem um olhar diferenciado para a arquitetura. Começa agora o nosso quadro Me Convida para Entrar? Vem comigo! Seja bem-vindo, você e sua equipe, tudo bem? Tudo bom? Boa tarde. Tudo bem? Por favor, fica à vontade, a casa é sua. Vamos conhecer um pouquinho. Oh, vai ser um orgulho aqui falar da sua você casa, do seu espaço, né? Claro. É isso aí. Vamos lá, então. Bom, Fabinho, fiz uma casa, a intenção era fazer uma casa bem compacta, tá? Onde todos os ambientes estivessem integrados. Uma fachada, como você observou lá fora, limpa, com linhas retas. Um grande vidro marcando o eixo principal da casa. Tá? E a intenção era que de fora ela parecesse uma casa grande, mas por dentro, agora que você vai conhecer, você vê que é uma casa pequenina, é uma casa compacta, apenas com 250 metros quadrados. Bom, aqui uma coisa bacana da minha casa, eu acho que é essa escada. Ela é uma escada de estrutura metálica, revestida em madeira. Aqui dentro tem uma viga de concreto, encapada com uma viga metálica, onde esses degraus são fixados, de metal, fixados na viga. E aí por fora uma caixa e o guarda-corpo em vidro, né? Apenas com parabolt. Eu acho bem bacana. E outra coisa que eu acho interessante é o fato desse segundo degrau ele ser integrado ao rack da sala. Então eu integro o espaço de entrada com o espaço de living. Isso eu acho bem bacana. Temos duas cozinhas gourmet aqui. A primeira é essa daqui, tá? O fogão a gente optou colocar na parede externa por uma questão de exaustão, de gordura, né? E aí a gente tem uma segunda aqui na minha varanda. Aqui é a área da churrasqueira, a área preferida do meu marido, tá? Espero que vocês também gostem. É aqui que a gente recebe os amigos, recebe as pessoas, né? É uma varanda, mas na verdade é uma sala de visita. Uma piscina que ela praticamente mordesse, né, a varanda, tá? Ela abre, esse pano de vidro abre. E qual o espaço que você mais gosta na sua casa? Bom, eu recentemente fui mãe, né? Então eu acho que o espaço que eu mais gosto é o quarto do meu bebê, que eu queria que vocês conhecessem. Vamos lá, vamos conhecer, vamos lá. E esse é o quarto do bebê. Armário integrado com o trocador e um espaço bem aconchegante, com cara de bichinhos, né? De modo que ele pudesse crescer e brincar com esse quarto. E se pensa em morar com qualidade de vida e segurança em um local que prioriza o bem-estar de toda a família, então olha que dica especial eu tenho para você. Nada como estar em uma região privilegiada, a poucos passos do shopping e próximo de tudo que você precisa. Se é isso que você deseja, o Vivense é o seu lugar. O Residencial Vivense te coloca de frente para o principal shopping de Ribeirão e região. É você a poucos passos das melhores opções de lazer, moda, alimentação, serviços e tudo o que é essencial no seu dia a dia. O Residencial Vivense oferece 3 opções de planta, a sua escolha. São espaços inteligentes, totalmente preparados para o sistema de automação. Tudo planejado para oferecer aos seus moradores uma experiência confortável e exclusiva. Quer mais? Dá só uma olhada no tamanho dessa sacada. E tudo isso no coração da Zona Sul. Residencial Vivense, a exclusividade nunca esteve tão próxima. E agora eu vou para um rápido intervalo e no próximo bloco tem os diferenciais de uma decoração clássica e as vantagens de investir na tecnologia dos drones. Eu volto em um minuto. E nós já estamos de volta para apresentar uma casa que traz em seus ambientes todos os diferenciais de uma decoração clássica. Olha só! É isso aí, pessoal. E agora o Form Design conversa com o decorador da cidade de Ribeirão Preto, Alexandre Calil de Sales. Você ficou muito conhecido no estilo clássico, porém de um tempo para cá mudou bastante. A gente percebe até por esse próprio ambiente. Eu já estive aqui, era bem clássico e hoje não. A gente vê uma pitada muito grande do contemporâneo. Sim, aqui é meu living da minha casa e você que conhece sabe que entraram algumas peças mais contemporâneas, mas essa sala ela tem como marca ser uma sala mais clássica mesmo. Como todo projeto, a gente inicia por alguma coisa e eu comecei essa sala por esse tapete, que foi uma aquisição que eu fiz alguns anos atrás, é um tapete importante, bacana, e aí fui fazendo todo o trabalho e eu queria mesmo que a minha sala fosse mais pro clássico. O meu trabalho é muito marcado pelo garimpo, pela mistura de estilos. Eu não gosto nem que seja clássico ou moderno. Existem os lugares onde você adota a arquitetura mais clássica e os lugares onde são mais moderna. E vamos apimentando e distribuindo nos objetos e as coisas de decoração. Nessa sala em questão, vocês vão poder observar depois, que é uma sala que é bem misturado isso. Porque, por exemplo, sofás são modernos. A mesa de centro é contemporânea, moderna. Já as cadeiras são clássicas. Aí tem um cubo aqui moderno. Esse móvel é um móvel de família antigo que foi readequado, né? Ele foi customizado. A minha sala de jantar é um ambiente já que eu não posso, eu acho que é um ambiente que tem a mistura de novo, porque eu tenho gesso é clássico. A mesa em laca moderna, as cadeiras são modernas, o buffet é moderno, mas o lustre é antigo, é um lustre espanhol, quer dizer, de bacará, bronze. O tapete não é antigo, mas é um tapete persa, uma peça mais clássica. A varanda eu usei fibra sintética, porque hoje é o que a gente acaba usando, coríssimo nos sofás, mas entrei com almofadas mais elaboradas, botei um tapete bacana, como vocês vão ver, tem uma banqueta persa. Então essa brincadeira toda eu acho que complementa e segue muito o que é o meu trabalho, entendeu? Que tal se surpreender com uma tecnologia cada vez mais presente no céu? Então, conheça os drones. Toda criança já deve ter brincado com aviõezinhos feitos de papel, não é mesmo? Mas o tempo passou, novas tecnologias surgiram e o negócio ficou sério. Agora, esses aviõezinhos podem ser trocados por outros, com formatos de robozinhos voadores, que cada vez mais estão fazendo parte da nossa vida. O Form Design levanta voo e tira as dúvidas sobre os drones. O drone ele veio que se popularizar há uns 4 anos, que veio alguns modelos da DJI, na verdade, que meio que popularizou o mercado. Desde então, os equipamentos vêm evoluindo, né? Então, como é uma tecnologia muito nova, a cada 6 meses, 1 ano, já está saindo novos equipamentos. Então tem essa constante atualização de equipamentos, mas hoje já tem modelos muito avançados, e com certeza no futuro teremos modelos ainda melhores, que, com melhores câmeras, maiores autonomias, para facilitar aí a vida do mercado, na verdade, que precisa desse tipo de produto. A princípio veio como uso recreativo, né? Porque não tinha drone que tinham câmeras com qualidades boas ainda de gravação. E aí, a partir dessa evolução, o mercado encontrou uma nova forma de produzir imagens aéreas e acabou facilitando um pouco a vida dos fotógrafos, que antes disso teria que alugar um helicóptero, arrumar outras alternativas para se conseguir uma foto aérea, o que acabava encarecendo, né, o custo até para o cliente. Tem vários tipos de drone, na verdade, né? Tem alguns drones que são usados na agronomia, para fazer medição de áreas, tem drones que trabalham com fertilização, até pulverização de lavouras, e drones que servem para fazer filmes de alta qualidade e fotos aéreas, para que sejam utilizados no mercado, tanto no mercado publicitário, quanto no mercado editorial, quanto em campanhas políticas. E outra alternativa, que é uma alternativa que a gente vem trabalhando muito nisso, é produção para bancos de imagens. Paulo, agora o drone já levantou voo e está lá em cima. Nós estamos aqui na Avenida João Fius, em Ribeirão Preto, então o pessoal vai acompanhar um voo mostrando essa região. Isso, é isso mesmo. Na verdade, agora nós estamos na altura máxima permitida, que é de 120 metros, né, que dá para a gente ver pelo vídeo qual que é a altura, assim. Imagem maravilhosa, dá para ver a Avenida João Fiuza praticamente inteirinha, tanto a parte baixa como a parte alta. Paulo, e o drone, ele chega a que distância, e também a velocidade dele? Bom, esse drone, ele tem a velocidade máxima dele é de 80 km por hora. O ideal é que você fique com ele próximo, né, e no visual, para que você tenha uma noção de se está vindo alguma aeronave, alguma coisa que possa interferir aí no seu voo. Então é isso, pessoal. O Form Design de hoje termina aqui. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. E amanhã nós estamos de volta ao 12h45 aqui na tela do SBTRP. Mas enquanto isso, curta, compartilhe e deixe o seu comentário em minhas redes sociais. Eu te espero. Um grande abraço. Tchau.